Como professor de química, eu me sinto na obrigação de fazer um alerta. Você tem lareira ecológica em casa? A chamada biolareira? Então assiste esse vídeo e toma cuidado. Vamos entender o grave acidente que aconteceu com o ex-jogador da seleção brasileira, o Lúcio, que teve muitas queimaduras. E vamos tentar evitar que novos acidentes aconteçam e, lógico, o meu desejo é que o Lúcio se recupere em breve. Quando você usa uma chamada lareira ecológica, o que se usa como combustível? Etanol combustível, álcool combustível. E diferente da lenha, da madeira, o álcool é muito volátil, então ele facilmente pega fogo. Os comerciais incentivam o uso da lareira ecológica, dizendo que até não precisam de chaminé, porque a queima é mais limpa. Olha, é verdade. O álcool, o etanol, só tem 2 carbonos, então a queima ela não é fuliginosa. Mas álcool tem carbono. Ela também produz monóxido de carbono. Então, se o ambiente for fechado, o uso desse tipo de dispositivo pode gerar intoxicação na sua casa. Para as pessoas, muitas pessoas já morreram por inalar monóxido de carbono. Mas eu diria que o uso da lareira ecológica tem um risco muito mais grave de queimaduras e até explosões. Porque se o ambiente onde o álcool foi colocado estiver muito quente, se esse álcool combustível estiver contaminado por metanol, cuja chama é invisível, e você tem a sensação que o fogo apagou, e você vai colocar mais álcool e está muito quente, pode gerar uma grave ignição e uma grave explosão. E talvez tenha sido isso que tenha acontecido com o Lúcio, a ponto dele sofrer graves queimaduras. Você quer a minha sugestão? Veja uma empresa correta, uma empresa que tem boa procedência e não faça você dispositivos caseiros para tentar economizar dinheiro e construir você uma lareira ecológica. Você vai expor você e a sua família a um grave risco. E uma dica, procure na internet acidentes com lareiras ecológicas. Você vai encontrar inúmeros casos. Compartilhe o vídeo.